There are times when you might feel aimless and can't see the places where you belong. But you will find that there is a purpose. It's been there within you all along. And when you're near it, you can almost hear it. It's like a symphony. Just keep listening, and pretty soon you'll start to figure out your part. Everyone plays a piece in their own melodies, and each one of us, oh, it's glorious. E a província de Nampula, caros, neste dia especial que marca de forma profunda as relações entre os nossos povos, as nossas regiões e os nossos municípios, nesta missão de construir a ponte que ligará os nossos países no processo da criação de riqueza, criação de novos postos de trabalho e, como vem nos nossos banners aqui, para a criação de um melhor ambiente de negócios. Sejam bem-vindos à cidade de Quelimane, digníssimos empresários. Bem-vindos à terra dos bons sinais, a terra do coco, da mucapata, da galinha zambesiana. Sejam bem-vindos à terra do camarão e, como foi aqui dito anteriormente, também a capital do chá, do milho, da maçaroca, do algodão e de muito mais culturas que constituem oportunidades para os empresários, quer do nosso país, quer dos nossos estimados visitantes. Os munícipes desta cidade estendem as suas mãos carinhosas e afáveis a todos vós. Sintam-se, pois, em casa, pois as gentes desta terra os recebem de coração aberto para a missão que temos pela frente. Quelimane tem um passado histórico riquíssimo que queremos recordar e preservar. Ao longo de vários séculos, a relação entre Portugal e Quelimane, a chegada em 1498 de Vasco da Gama, que na sua viagem à Índia passou por Quelimane e teve o ensejo de batizar o rio que temos e que podemos visualizar de Rio dos Bons Sinais, porque a partir de Quelimane, a partir deste rio, as informações que ele tinha eram quase certas de que estava no caminho certo para a Índia. E este gesto foi um gesto singular que marcou e ficou indelevelmente registado no processo da globalização, quer desta terra, quer do nosso país. Quelimane passou por várias transformações, desde feira para feitoria, povoação, capitania, município e, finalmente, há 72 anos, a categoria de cidade. No âmbito associativo, Quelimane também tem uma história profunda com o registro quer da imprensa, como também de várias entidades associativas. Remontam, por exemplo, a 1924, a criação da Associação do Distrito de Quelimane, do Clube de Quelimane, a Associação dos Socorros Mútuos, o Grêmio Africano, o Grêmio Francisco Luís Gomes, a criação do Clube Sporting de Quelimane,
Climane, o Grupo Desportivo Zambesiano, o Porto de Climane e outras instituições que marcam, como dissemos, de forma indelével a relação entre os nossos povos. Minhas senhoras e meus senhores, a cidade de Climane vive hoje tempos de recuperação económica, social e cultural. Ao nível da edilidade, temos feito um esforço no sentido da reabilitação do nosso património e mosaico histórico, mas também queremos abrir este espaço territorial para o negócio. E é por isso que, em conjunto com a CISA, o NERSAN e outras instituições, temos estado à procura e a promover as potencialidades de negócio que existem na nossa terra. Sejam, pois, bem-vindos e sintam-se em casa. Desejamos a todos dois dias de profícuo trabalho no sentido da consolidação das relações de amizade, de trabalho e de negócio. Nosso mundo é os efeitos indiretos, seja os prejuízos que este desastre natural causou a um grande número de empresas da Zambésia. Como sabeis, a resposta dos empresários e instituições da sociedade civil, em geral, em ações de mitigação dos efeitos das cheias foi imediata, focalizando principalmente na assistência à população deslocada. Vivemos, por consequência, um período de indecisão, pois, aparentemente, não havia condições morais nem materiais para organizar a bolsa de negócios do Climane. Não obstante, ao acontecer o adiamento, estaríamos conscientes que deixaríamos para trás a oportunidade ímpar de proporcionar ao setor privado esta importante plataforma de cooperação como criação de parcerias e investimento em prol do desenvolvimento da nossa província, diamante em lapidação. Disse no início da intervenção, e passo a citar, que hoje é um marco importante para o associativismo, porque demonstra-se que, juntando as sinergias e com o apoio do Governo Provincial, do município de Climane, dos associados, dos parceiros, poderemos ressurgir dos escombros e realizar ações que visem a dinamização da nossa economia, e ficou demonstrado que a nossa província está provida de quadros empreendedores e de dirigentes à altura dos desafios que a grandiosa e populosa província da Zambésia requer. Eis que, num tempo útil, comemoramos a abertura da Bolsa de Negócios, com a NERSAN, que, como ponto culminante, como já se referiu, para além da sessão solene de abertura, teremos a exposição e feira dos produtos e potencialidades da província da Zambésia, a Bolsa de Negócios e visita a algumas unidades económicas da província. Um muito obrigado à Sua Excelência, Governador da província da Zambésia, na pessoa do Dr. Abdul Razak Nomé e seus quadros. E o edil da cidade de Climane, Dr. Manuel Araújo, e a sua equipa. Um muito obrigado aos membros da Associação da ACISA, do CEP, da FAESA, das outras associações, do Banco de Moçambique, da Capitania Carlos Silva e das entidades anónimas que possibilitaram a realização deste evento. Um muito obrigado a todos os presentes nesta sala. Endereçando boas-vindas aos nossos convidados no geral e, em particular, ao grupo de empresários da NERSAN, que, por se tratar da primeira experiência, provavelmente a Bolsa de Negócios não venha oferecer o formato tradicional e resultar em negócios abultados. Mas o mais importante é estabelecer esta plataforma de comunicação e identificar oportunidades de negócios que poderão resultar em parcerias e meios de atração de investidores portugueses para a província da Zambésia. Dois anos atrás, o que é importante é agora dizer em que fase é que nós estamos. Portanto, nós deveríamos ter terminado em dezembro de 2015, neste momento foi prorrogado para setembro de 2015. Nós deveríamos ter terminado o financial close, nós trabalhamos com o Standard Chartered Bank, que é o nosso consultor, deveríamos ter terminado em dezembro de 2005, mas passou para dezembro de 2015. Que depois tínhamos o trabalho do engenheiro independente internacional para validar o estudo de viabilidade. Porquê é que isto foi prorrogado? Eu vou explicar porquê. Porque nós alteramos aquilo que era a previsão inicial da linha férrea. A linha férrea ia passar ao longo
da linha de cena, como vocês podem ver naquela ponta ali em cima, mas agora ela vai passar entre as empresas mineradoras. Porquê? Vamos encurtar 30 km de distância, em primeiro lugar. Em segundo lugar, vamos passar próximos das zonas. O grande problema que existe hoje em Montice é como é que as empresas tiram o carvão do sítio onde exploram para Montice. Então nós vamos passar pelas zonas das mineradoras e vamos reduzir em 30 km de distância. Outra grande diferença que existe é em baixo. Outra grande diferença que existe é na parte de baixo, depois de Chimoara, estava previsto que a linha vinha por baixo. Mas agora a linha vem por aquele azul. Portanto, não estava previsto inicialmente que passasse em Iguadala, agora está previsto que passe em Iguadala. Portanto, estas alterações dos engenheiros, dos especialistas de estudo de impacto ambiental, problema do assentamento, é que fizeram arrastar a conclusão daqueles prazos para mais um mês, mais dois meses, mais três meses. Portanto, esta é a proposta definitiva que nós vamos submeter ao Governo para a sua aprovação. São nove países de expressão portuguesa. Eu fui eleito na última Assembleia Geral para a candidatura de Moçambique, que concorreu com outra lista de Angola, e tivemos nove países, nove votos. Por isso, Moçambique hoje preside a CPLP e, propriamente, a partir de Lima, de onde eu sou natural. Só para reforçar que a CPLP é uma comunidade que, dentro de cerca de duas décadas, irá ser uma das líderes económicas do mundo, se tivermos em conta os recursos que nós temos, terra, água, mar, todos os países são abrangidos pelo mar, sol, mas, acima de tudo, também óleo e gás. Só no setor de óleo e gás representaremos no mundo cerca de 25% a 27%. Por isso, o nosso lema é: se queres ir rápido, vai sozinho. Mas se queres ir longe, vamos juntos. Os nossos países têm que estar unidos, fortes, e esta vinda da nação Portugal a Colimã, a Moçambique, é muito importante, porque nós valorizamos a língua como um produto económico. A língua tem um impacto de cerca de 17% das empresas. Quando nós sentamos com os nossos irmãos lusófonos, rapidamente nos entendemos sim ou não. É diferente de falarmos com outros membros das outras comunidades. Leva muito mais tempo, cultura de negócios diferente. Desejando votos para que se sintam em casa e que tenham uma boa estadia nesta maravilhosa terra de coco, chá, ananás, mucapá, tarucuano, algumas dessas iguarias ainda não tive oportunidade de experimentar, galinha alentejana e também pera de carnaval e da famosa dança com cobras que não sei se vai ser apresentada durante esta vossa estadia cá. Mas pode ser também uma boa oportunidade para desenvolvermos a cultura e o turismo e divulgarmos a nossa cultura e até fazer a digressão para Portugal desses nossos grupos culturais que também são muito ricos e que revelam a identidade do povo moçambicano e a diversidade da cultura moçambicana. Saudamos de uma forma particular a honrosa presença de empresários da região de Santarém, em Portugal, e de outras províncias de Moçambique, em particular de Nampula e de Sofala, para se juntar a nós nesta importante e primeira bolsa em dois sentidos. Manifestamos assim o nosso desejo de que este fórum atinja na sua plenitude os objetivos para os quais se concebeu e que os participantes consigam alcançar as suas expectativas. E nós, como governo da província, cabe-nos a missão de facilitar os processos de modo a que tenham resultados positivos. Caros empresários, minhas senhoras e meus senhores, como já foi dito pela voz feminina, que não era só feminina, mas competente da província da Zambésia, a província da Zambésia localiza-se no centro de Moçambique, limitado ao norte pela província de Nampula e ao sul pelo rio Zambésia, que é separada da província de Sofala e é este pelo Oceano Índico, que está, parte não é o Oceano Índico, é o rio, mas que também temos cerca de 400 km de costa e é noroeste pela província carbonífera de Tete e pela vizinha República de Malá. Daí também a importância de
corredor de desenvolvimento do Macuse e da minha fé de Moatiz, Zambésia e Macuse, que foi apresentado pelo meu amigo Dr. Abdul Karim. E esperemos que este projeto, como disse o mestre Cerimónias, vai insuflar maior dinâmica no desenvolvimento da nossa província. Esta província, como disse ontem ou anteontem, tem a dimensão e extensão da província de Portugal, 105 mil quilómetros aproximadamente, incluindo cerca de 1.881 quilómetros de águas interiores, entre rios, lagos e superfícies de águas que formam as bacias hidrográficas de Zambésia, Licongo e Lula. Zambésia é a segunda província mais populosa do país, com cerca de 4,7 milhões de habitantes, portanto, cerca de 25 milhões de habitantes de Moçambique, cerca de 19% estão na província de Zambésia. Tem uma população maioritariamente jovem, entre 19 e 30 anos de idade, o que confere à província maior capacidade e maior possibilidade de termos mão de obra capacitada e habilitada para poder trabalhar nos diversos empreendimentos que estão a surgir na província de Zambésia.